Como é que é, pessoal? Bem-vindos a mais um vídeo de Dock and Battle que está-se a gravar aqui durante uma live, como quase de costume, né? Quase, há muitos vídeos em live. E vamos aqui a fazer a nova missão de Future Saga e Realm of Gods, ou seja, as novas missões do Goku GT Edition. E vamos a tentar completar as duas missões de uma vez só com a equipa de Zamasu. E vou aqui ativar as animações porque a gente quer ver as animações. E vamos iniciar aqui o evento. Bora lá! Vamos a começar bem! Como deve ser. Oh yeah, é isso mesmo, bom título, Gabriel. Equipa Subarashi. A arrebentar o evento. Espera, eu devia te fazer isso como deve ser. Onde é que está? Onde é que está o som, meu? Que eu até me esqueço de onde é que está isso. Subarashi. É aqui? Subarashi. É só mesmo isso. Bora lá. Vamos a começar aqui, bem, temos que separar os rosés, isto não é o ideal dos rosés, assim, todos juntinhos. E isto é o início do evento, aqui não há problema, aqui estamos bem. Estamos bem, não há problems. We nicers, we Gucci's. Estás a assistir em primeira mão, Gael, é isso mesmo, é isso mesmo. E muito bem-vindo, Granvik, muito bem-vindo. Para tu saber, estamos a fazer o Goku GT, a Future Saga e Realm of Gods, as duas missões ao mesmo tempo. Com a equipa... Espera, não, não era isso, não era isso, não era isso, é isto. Agora sim. Aí está. É essa a equipa. Pessoal, digam-me se os volumes estão bons, ok? Se vocês conseguem ouvir tudo bem, se está tudo nice, aí no chat. Oh! While mortal endeavors will inevitably become wicked, corrupted, marked by death. Ah, não! Interrompeu! Não! I am justice given form. I am the world. Subarashi. Now worship. Venerate the most Subarashi. Noble, splendid, immortal, and supremely powerful, powerful god, Zamasu. Oh meu Deus! Subarashi! Olha só, meu! Olha só! Akatsuki, por favor, troca o nome, a sério! Olha-me isto! Isto era uma rotação incrível! E olha-me isto! O que é que aconteceu? Não há links! Acabou! Morreu! Meu, a sério! Não acredito que estamos a começar o evento assim! Isto é absurdo, meu! É mesmo absurdo. Demasiado. Oh meu Deus. É, vai ter que ser assim mesmo. Vamos fazer assim porque. É, pronto, já. Nicers. Nicers. Bora lá, Zamasu. Arrebenta com ele. Vamos lá. Eu tenho bastante confiança nesta equipa. Só não confio. Em, por exemplo, o Goku Black AGL, mais à frente, possa ser perigoso ele receber ataques, por isso que é bom a gente ter item. Só que se por acaso, né? Agora, o resto da equipa, no geral, eu acho que está bom para este evento. Eu acho que estamos preparados. Então é isso. Ora, vamos lá ver. Ok. Tá bom assim, tá bom assim. Eu acho que dá para a gente se safar. Eu acho que dá, eu acho que dá. Mesmo que o Rosé, este STR esteja aqui. Se não me engano, ele tem Greatly Race defesa. E estes gajos não dão suporte, ok? Yeah. Não, pera, não, não é suporte. Esquece, esquece. É 3 e 6 turnos, é isso. Quem é que dava o suporte? Já não me lembro. Havia um que dava suporte ao que era, mas se calhar. Pá, para prevenir, não, para prevenir. Prevenir só, prevenir e tal, vamos fazer assim. Eu não confio, meu, o RNG às vezes adora surpreender-me, então. 13 milhões, bora! Rebenta! Ai, Cristo, vai! Oh meu Deus, foi um one shot! Porquê que eu não deixei a rotação como estava? Tinha sido brutal! Ok, aqui temos o Rosé pelo menos. Ai, pá, fogo isto. Um bocadinho tramados, mas. Não foi meu? Não foi meu?
Pá, dá-me ultra pelo menos. A sério, meu. Tu estás a brincar. O gajo não me consegue dar o ultra. What the fuck? Ok. Vamos fazer assim. Meu Deus. Tipo, este gajo podia limpar. Fazer um crit additional. Era muito bom. Oh! Vai o crit! Mas não foi o additionals. Não foi o additionals. Ok, isso é bom. Eu aceito o super nos amassos. Muito bom. Bora, bora, bora. O efeito sendo super achei ficava melhor em vez do nome. Depois dele dizer God, na minha opinião. Como assim depois dele dizer God? Não percebi bem isso aí, Rhaegar. Agora fiquei bugastes. Bugastes. Ok, já está. Mais uma fase limpa. E vamos ao Macaco. Ou Mamaco. Como queiram chamar. Cada um tem as suas preferências. Ok. Não está assim tão mal. Bora, Max Key. É assim mesmo. Arrebenta com tudo. Eu vou dar mesmo estas, dá igual. E vamos atirar só mesmo estas azuis daqui. Ok, vamos deixar assim para o próximo. Bora lá. Isto é sem item. Meu Deus, este macaco normalmente faz bué dano, mas vamos a ver que tal. Porque estes personagens. Yeah, esquece, estes personagens. Ai, o Goku Black. Bem, ele tem vantagem de cor, mas. Meu Deus. Oh meu Deus, que este gajo aguente. Eu nunca confio em banner de units, meu, a sério. Ah, tinha que ser nele. Ai, ai, ai. Abu! Ok, ok. Pensei que fosse pior, vou ser sincero. Eu pensei que fosse pior. Não está mal. Não está... Meu, que é isto? A sério? É sério? Opa, fogo. Bem, vou ter que deixar o Rosé à frente. Ou não me arrisco? Mas que mais? Eu não me vou arriscar. Eu vou fazer isto. Porque o LR, ele ganha defesa. 148 mil e assim 118. E aí ele ganha. Mas... com a ajuda do Rosé... É tipo, este gajo sim dá defesa, né? Não é ataque. Ele não dá. Ele dá defesa de suporte, é isso. Ok. Sabes que mais? Vamos testar isto. Vamos testar. Eu quero ver. Eu ao mesmo tempo estou curioso. Curiosidade, matou o gato, às vezes. Outras vezes o gato fica feliz porque descobre e não morreu. Ok, 14 mil. Doeu um bocadinho normal. Se fosse um super tinha doído bastante. Mas agora que já fizemos super, faz additional. Bora, additional. Aí está! Subarashi. É isto. Equipa Subarashi. Meu Deus, a equipa Subarashi. Oh, 24 milhões. Fum, arrebenta. Toma. Meu, este Zamasu é tão satisfatório de usar, eu juro. Este gajo é tão satisfatório. Eu adoro esses golpes, meu. Esquece. Uou. É mesmo aquele. Ok. Ok, vamos lá ver. Isto... Ok. Espera aí, eu vou fazer uma cena. Eu quero acelerar o processo disto. Dá-me o buff de ataque. Bora. Buffers attackers. Eu sei que não tinha muita vida para recuperar, mas esse não, é o meu, não era a minha prioridade, de qualquer maneira. Pá, estes gajos não vão fazer ultra, o que me preocupa um bocadinho. Mas não faz mal. Não faz mal. A gente vai safar bem. Oh, super log slot 1. Vamos ver. Ok, 190 mil. Tancou até bem. 11 milhões, bora. É assim mesmo. Toma. Ai, meu Deus, que bom. É que é tão satisfatório aquele morro. A sério, sou só eu. Aquele suco, meu. Com aquele efeito. É que até mesmo no anime... eles conseguiram copiar a potência do murro em si, né? Aquele... saberes que é um murro importante. Um suco. Bora, bora, bora. Vamos lá.
Pá, eliminar este gajo neste turno era muito bom, porque está para chegar o Dokkan Mode, como está a dizer o Gael, o chat. Mas eu não sei se matamos. Epá, faz um crit aí, bora. Cri-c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 ri. Não fez falta o cri-cri. Bora, meu Deus. Oh, é agora. Ele tem full suporte. Oh, meu Deus. Vamos ao one shot. Vamos ao one shot. Oh, meu Deus. Será que eu devo usar a active? Tipo, a active supostamente... Epá, mas é a animação do murro. É isso que me está a deixar em dúvida. Queremos ver a animação do murro. Tipo, eu ainda posso usar item de ataque e tudo. Eu posso usar isto. Tipo, eu acho que não precisamos da active, certo? Eu acho que isto é mesmo full power. Agora, peraí, os orbes. Como é que a gente ativa o Dokkan Mode? Os orbes não estão a ajudar. Pois é. É assim. Eu não sei se vamos a conseguir o Dokkan Mode da maneira que está. Pá, vamos tentar, né? Vamos ver. Eu acho que... Ok, se eu apanhar as verdes, as roxas deveriam se reunir. Ok, então bora lá. Vamos a... O murro é mais satisfatório, é verdade. É por isso. Ok, é agora. Deu. Eu acho que com isto dá. Ah, não ativou! Ah, eu sabia! Que pena, meu! Ah! Seguinte turno, temos outros amasso. 29 milhões, meu! Faz um crito, bora! Ainda mais! 15 milhões, o quê? Additional de 20! Bora! Meu, este gajo é tão satisfatório! Toma! 10 milhões e já está, acabou! GG! Meu, adorei! Adorei! É simplesmente incrível, meu! Sim! Muito bom! GG's! E já está! Duas missões, Future Saga e Realm of Gods, com a equipa... Subarashi! No evento do GOG GT. Completadíssimo! Assim que... Quem tiver a ver o vídeo depois... Deixem o vosso like, ok? Comentem que equipas é que vocês usaram para as missões. E é isso, pessoal! Espero que tenham gostado. Inscreve-te no canal se ainda não o fizeste, para vires acompanhar aqui nas lives também. E vejo-te no próximo vídeo ou na próxima live. Até lá, fica bem. Um grande abraço e boa sorte com as missões. Tchau!